Como é que é? Está tudo? Vamos hoje aqui ao Rally Portugal Braga Street Stage. Vou aqui para a zona do Campo das Hortas, ver se vemos melhor. Eu queria ficar ali na zona do Arco da Porta Nova, porque dizem que é lá que vai ser o salto, para ver se conseguimos ver umas coisas assim mais espetaculares. Vamos esperar para ver esses Toyotas, esses Hyundais, não é? Alguns Minis também. E mais algumas coisas. Dizem que o Hyundai está muito forte. E já agora vão dizendo aí se estão a gostar de ver eu andar de moto, se não, se estão a gostar de como eu cubro os eventos e essas coisas aí, se gostavam de ver alguma coisa diferente, qual é onde a câmera que gostam mais. Eu também mudei aqui uma coisita ou outra no microfone, a ver se conseguem ouvir sem tanto vento, pelo menos. Espero que estejam a gostar. Já agora vamos aqui para o Campo das Hortas, estacionar a moto e ver se conseguimos ver alguma coisita. Vou ver se vos mostro os carros também a dar um bocado de gás. Eu queria mesmo. Vou filmar com a GoPro e com outra câmera que tenho, para ver se consigo um bocado mais de zoom. Espero que vocês gostem, né? Vamos lá então dar aqui um passeio de moto, para ver se vocês têm uma visão do que é o Rally de Portugal e os carros. Dizem que vai ter essa animação de pista, vamos ver o que é a animação de pista também. Espero que gostem. Até já. E neste circuito improvisado, mesmo no centro da cidade de Braga.
Duplas nas concorrentes, isso mais tarde do UFC. Esta é uma passagem de linha, portanto eles começam a ser intercalados a partir de um certo momento. Conseguimos agora, se estão